A paz do Senhor Jesus a todos os internautas, os irmãos que estão nos acompanhando. Nós acabamos de presenciar a glória de Deus que veio sobre a terra do avivamento, mas ela não é exclusiva apenas aqui de Manacapuru, Amazonas. Ela é para você que está em cada canto do Brasil. Nós somos a igreja e Deus há de juntar toda a juventude, porque essa é a visão nacional. Para mim, está sendo maravilhoso, não só para mim, mas creio que para todos nós. É uma expectativa diferente, porque que eu lembre, Convenção Nacional de Jovens, eu acho que é a primeira aqui na nossa região norte, e nós tivemos aí uma participação em massa de todos os distritos aqui próximo, caravanas grande, imensa, o centro de convenção ficou pequeno, e o mais importante de tudo isso é a glória de Deus. Ontem foi poderoso, hoje foi poderoso, e Deus tem feito obra poderosa, e isso através de uma juventude. Então, os jovens, na atualidade, eles são jovens fortes, jovens determinados e jovens que estão fazendo a obra de Deus com determinação e que estão ganhando alma para o reino de Deus. Parabéns a toda a juventude brasileira da IPUB. Parabéns a todos. É a minha primeira vez aqui, eu sou de Minas Gerais, da IPUB Eldorado, e para mim tem sido um grande privilégio, uma grande honra estar aqui com os irmãos, conhecendo essa terra maravilhosa, né, de gente animada, irmãos, né, cheio do Espírito Santo. Para mim tem sido muito gratificante. Eu acredito que Deus está levantando uma grande juventude forte na nossa nação, está levantando jovens aí com ministérios apostólicos, né? Então, assim, para mim tem sido muito, mas muito gratificante. Foram dias de luta, de oração, dedicação. Sabemos que quando nos propomos a fazer algo para Deus, coisas se levantam contra aqueles que estão na frente. Mas, acima de tudo, Deus é fiel. A expectativa, na verdade, foram além do que estávamos esperando. A glória de Deus foi tremenda, é tremenda, né? E a gente não tem nem palavras para explicar o que Deus está fazendo. Na verdade, Deus é surpreendente, né? A expectativa da juventude hoje é as melhores. Os jovens são fortes, os jovens são a força da igreja, né? Uma igreja sem juventude não tem alegria, e os jovens são a alegria da igreja. E a Igreja Pentecostal do Brasil, ela tem uma juventude forte, uma juventude abençoada. E nós somos, como pastores, nós somos abençoados por isso. Amém? E eu creio que Deus está derramando um grande envolvimento, uma grande mudança sobre a juventude no Brasil todo. Queria agradecer a todo o povo do Paraná que eu tenho orado pela minha vida, estou muito feliz em poder participar. É um encontro que tem marcado e vai marcar a minha história aqui nesse lugar. Então é uma grande oportunidade, né? Tenho tido essa oportunidade de conhecer Manacapuru, Manaus, e também enfrentar o calor daqui, né? Eu sou adapto a um clima mais frio, mas aqui, não só o clima, o que está acontecendo é algo muito importante para a nossa geração, principalmente no nível Brasil. Nós temos vivenciado um grande mover do Espírito Santo. Então é um grande motivo, uma grande alegria para mim estar aqui nesse momento. Nós estamos muito extasiados, porque o que Deus fez de ontem para hoje e nessa segunda noite, o poder de Deus foi tão grande. Os jovens estão totalmente renovados, jovens que foram renovados com o Espírito Santo. Hoje eu falava, hoje sábado eu falava para a caravana de jovens, juntamente com a líder distrital, irmã Lediane, e eu falava do investimento que eles fizeram. Muitos podem até pensar que estão gastando 400, e eu vi o sacrifício de cada um desses jovens em vender kibes, em estarem rifando, em estarem fazendo rifas premiadas para poder vir para essa programação, se pagar um preço. E eu sei que isso, para muitos, pode ser caro, mas o valor disso não tem como eles dimensionar lá na frente, porque Deus vai dar um crescimento. Eu digo assim, Leandro, que assim como Pedro e João fizeram na Porta Formosa, quando aquele coxo estava pedindo esmola, ele disse: eu não tenho ouro nem prata, mas tudo que eu tenho eu te dou em nome do Senhor Jesus Cristo Nazareno, levanta e anda. Eu quero dizer uma coisa, que o investimento deles
não é para enriquecer materialmente, mas sim espiritual. Aonde Jesus é a força, onde Jesus tem dado todo o discernimento para que eles busquem Ele cada vez mais. E eu sei que essa programação, esse evento, tem sido algo exuberante, tem sido algo que vai ficar na história. Eu sei que outros jovens serão impactados quando eles voltarem para Roraima. Outros jovens serão cheios do poder e da glória do nosso Altíssimo Deus, porque eles vão voltar para casa renovados, cheio do poder e testemunhando do que Deus está fazendo nessa Convenção Nacional de Jovens. Deus abençoe em nome do Senhor Jesus Cristo. As expectativas foram ultrapassadas de uma maneira maravilhosa. Pela graça de Deus, pela vontade de Deus, hoje nós conseguimos superar todos os limites, todas as barreiras da distância, e tivemos caravanas de toda a região norte e de todos os lugares do Brasil também representando a juventude. Nós tivemos um barco que veio de Coari, vários ônibus que vieram de Manaus, do Distrito Leste, do Distrito Oeste, do Distrito Rio Negro também, teve mais de 4 ônibus. Então o Centro de Convenções Jerusalém 2 aqui em Manacapuru experimentou hoje a maior superlotação enquanto um evento da nossa igreja foi feito até na rua. Para mim foi muito difícil entrar no Centro de Convenções por causa da multidão, mas uma coisa que impressionou tanto a mim como todos os pastores que estavam aqui presentes, é que a multidão não queria sair. Realmente o pastor Charles Nassário, nosso tesoureiro nacional da juventude, trouxe uma mensagem poderosa, trouxe uma glória de Deus maravilhosa através da palavra de Deus, através do Espírito Santo de Deus. E onde a glória de Deus está, ninguém quer sair. Paulo estava lá no cárcere, juntamente com Silas, começaram a louvar, começaram a adorar. E a Bíblia disse que houve um terremoto, os alicerces da cárcere foram sacudidos, as portas se abriram, as cadeias se quebraram. O carcereiro pensou, Aleandro, que todo mundo tinha fugido, e ele pegou sua espada para se decapitar, porque sabia a sentença, que era uma só, por deixar escapar os prisioneiros. Mas Paulo disse: não te faças nenhum mal, porque todos estamos aqui, os prisioneiros, os homens perigosos, bandidos, assassinos, não quiseram sair da cárcere, porque ali estava a glória de Deus. Foi o que aconteceu hoje no Centro de Convenções. Os louvores tocaram, os músicos cantaram todo o repertório, e os jovens continuavam louvando, adorando, glorificando a Deus, porque onde a glória de Deus está, ninguém quer sair, ninguém quer perder. Glória a Deus. Eu acredito que, como quase todas as pessoas aqui, estou maravilhado realmente. Foi uma grande bênção, foi um grande mover de Deus. E por mais que eu seja daqui do Amazonas, mas moro lá em Santa Catarina há 18 anos, então quando a gente chega e revê esse movimento, é como se fosse um regozijo, um renovo, né, de Deus para a nossa vida. E eu sei que eu vou sair daqui muito impactado, né? Amanhã ainda tem mais, mas eu sei que eu vou sair muito impactado, porque realmente Deus fez grandes coisas hoje nesse lugar. Muita paz. A minha visão desse trabalho é a mais positiva possível, porque Manacapuru foi o local certo, escolhido pelo pastor Augusto e a diretoria, para dar início a um trabalho dos jovens de agregação, de agregamento. Então, existem muitas coisas ainda a serem feitas, porém, o que foi feito é suficiente para se ter visão do que Deus está fazendo já no Brasil. E eu louvo a Deus pela vida dos pastores que elegeram o pastor Augusto, a presidente nacional dos jovens. Quero aqui parabenizar a todos que dele votaram, dirigidos pelo Espírito Santo, e agradecendo a Deus pela movimentação de cada pessoa que veio aqui, desde o primeiro até o último dia. Ou seja, se veio o primeiro, não pôde vir o segundo, ou se veio os 3 dias, é gratificante. E essa equipe que está dando cobertura e registrando. Que Deus os abençoe e faça crescer mais ainda.